Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o Tenente Coronel Mário, comandante do 9º Batalhão, e venho aqui trazer algumas dicas da Polícia Militar em matéria de segurança. Para você que vai deixar a sua residência e ir para as festas de final de ano, vai deixar a sua residência aqui fechada e passará esse período nos balneários, para que você não tenha o desprazer de, quando retornar, encontrar a sua residência vilipendiada. Lembrem, meus caros, que o criminoso sempre vai buscar um alvo fácil. Um alvo fácil. E para isso você vai ter que criar mecanismo para dificultar a atuação do criminoso. E busque não deixar com que a sua residência tenha uma aparência de abandonada, uma aparência de que está fechada. O criminoso, ele sabe que as pessoas vão, que um grande número de pessoas deixam as suas residências para as festas de final de ano. Então deixe a sua casa com um aspecto de habitada. Quer seja evitando que fique acumulado folhas de árvores, jardim mal cuidado, grama crescida, luzes acesas durante o dia que deixam muito claro que não há ninguém em casa. A técnica de luz acesa é muito interessante, só que tanto pode ser boa como ruim. Durante a noite demonstra que há pessoas, durante o dia demonstra que não há ninguém. Então tome esse cuidado para dificultar a vida do criminoso. E principalmente, o criminoso vai buscar um ambiente desguarnecido. Quem vai fazer a guarnecer o ambiente? Somos nós, a polícia, mas nós não somos onipresentes, nós não vamos conseguir guarnecer todas as residências. Por isso nós precisamos da sua colaboração. Você também é protagonista para proteger o seu patrimônio. Crie um guardião que nós chamamos de guardião informal. Diga-se de passagem, é o melhor guardião. O guardião informal quem é? É aquele seu vizinho. É aquele seu amigo que pode passar na sua residência, parar na frente, ver se não há nenhuma movimentação, abrir a sua casa, mostrar que há movimentação dentro de casa. Ligar para o 190 quando há alguma movimentação suspeita. Esse guardião informal, ele é melhor guardião que o próprio guardião formal. Nesse sentido, nós, Polícia Militar, temos um programa excelente, que é a Rede de Vizinhos, que é essa interação da comunidade em prol da sua própria defesa. A comunidade sendo ator na prevenção ao crime. Conte conosco, procure sua rede de vizinho, procure seu vizinho, aquele seu amigo que pode auxiliar na proteção da sua residência. Contem sempre conosco, o 9º Batalhão vai estar sempre pronto.